Boa noite, pessoal. Meu nome é Marcelo e hoje nós iremos fazer um balanço das obras entregues no mês de março de 2021 pelo Ministério da Infraestrutura do governo Bolsonaro, que foram no total 7 obras realizadas em 3 regiões, e com isso chegamos à marca de 20 obras entregues este ano de 2021, que foram, no dia 13, entrega de 52 km de pista revitalizada e travessias urbanas na BR-343 Piauí. 2. Dia 23 do 3. Conclusão da restauração de 13 quilômetros na BR-405, no Rio Grande do Norte, conhecida como a Rodovia do Sal. 3. Dia 2 do 3. Entrega da revitalização de 150 quilômetros na BR-343 Piauí, entre o povoado de Estaca Zero até o município de Floriano. Número 4. Dia 12 do 3. Entrega de 16 quilômetros de duplicação na BR-116 Bahia, entre Feira de Santana e Santa Bárbara. 5. Dia 29 do 3. Retomada das operações da Eclusa de Sobradinho no Rio São Francisco, na Bahia. 6. Dia 4 do 3. Inauguração de trecho da Ferrovia Norte-Sul entre São Simão, Goiás e Estrela do Oeste, São Paulo. E a sétima obra foi no dia 18 do 3. Conclusão da passagem ferroviária em Rolante, Paraná. Então, pessoal, agora vamos ver os vídeos de cada obra entregue.
brasileiro sempre sonhou em ter ferrovias. Não é mais sonho, é uma realidade. Estamos aqui na Ferrovia Norte-Sul, inaugurando o primeiro trecho de Estrela do Oeste a São Simão. O Brasil do futuro, pessoal! Brasil que entra nos trilhos graças à coragem do presidente Jair Bolsonaro, coragem do Ministério da Infraestrutura, que tem feito diferente para alcançar aí uma matriz cada vez mais equilibrada. Até junho estaremos com a ferrovia totalmente operacional, levando ela até Anápolis. E aí teremos uma ligação ferroviária do Porto de Itaqui ao Porto de Santos. São empregos, é produção na veia. Nós vamos seguir em frente, transformando esse país cada vez mais num país eficiente e pujante. Pessoal, e agora nosso vídeo está chegando ao final, mas não se esqueçam de deixar o like, se inscrever, compartilhar e ativar os sininhos para receber as notificações e ficar por dentro de tudo que acontece no Brasil. E até o próximo vídeo!